Olá, meus amigos e amigas, pessoal querido. Eu vou anunciar para vocês aqui, eu montei um curso para iniciante. Se você nunca pegou no violão, você tem a oportunidade de pegar o seu violão e começar a tocar. Um curso simples, sem dificuldade, muito simplificado, da forma que eu ensino no YouTube, eu ainda simplifiquei mais no curso. Lá você vai aprender afinar o teu violão, colocar a voz no tom, mudar o acorde na hora certa, vai aprender 17 batidas, vai aprender o que é cifra, um dedilhado universal para dedilhar todas as músicas. E vai aprender também campo harmônico e o treinamento para o seu ouvido, para você tocar de ouvido. Ouviu uma música na rua, chega aqui, vai nessa cordinha, descobre em que tom ela tava e quais os acordes ela vai pegar. Isso você vai fazer com facilidade. E você compra isso pelo WhatsApp. Me adiciona no Zap. Me adiciona no Zap para este material. Não é para receber aula no Zap. Eu não dou aula no Zap. É para você entrar em contato para saber sobre esse material. Você compra e recebe pelo e-mail, pelo Facebook ou pelo WhatsApp. Para baixar em computador, colocar no pendrive e assistir na sua televisão ou no seu computador. Se você não tem computador, você baixa no Lan House, tá bom? Mas é um material que vai ensinar o iniciante do zero, aquele que sabe os acordes e não toca, aquele que tem muita teoria e não tem prática nenhuma, todos vão ser favorecidos com esse material. Custa só R$ 100 esse curso. O outro curso que eu tenho é 50 batidas e shape de escala pentatônica. Esse é o segundo curso, também custa R$ 100. O outro material que eu tenho para você montar o seu lindo repertório, tocar uma noite inteira sem repetir uma música, 30 músicas cifradas. Em cada pasta eu tenho 32 pastas, cada uma tem 32, 30 músicas cifradas e custa R$ 30. Você vai me mandar um ok no Zap, eu te mando as informações, você compra lá, recebe, baixa, faz seu caderno, imprime, faz seu caderno e pronto, é só tocar. Então, aprende a tocar violão no curso e aprende montar o seu repertório com as pastas, tá bom? Entre em contato pelo Zap para mais informações sobre este material, tá? Não é para aula no Zap, é sobre este material. Muito obrigado. Vamos para a música. Tchau. Olá pessoal, olá amigos e amigas, vocês que têm vontade de aprender a tocar esse instrumento. Você viu o material que eu anunciei? Se você realmente tem vontade, esse é o material para você aprender. Agora veja bem, aqui eu vou ensinar para você tocar a música Onde Estão Seus Olhos Negros, dos Fivers, tá? É uma música linda, né? Uma música linda, muito linda, de grande sucesso nos anos 70, anos 80 eles fizeram muito sucesso. É uma marcha, batida é a mais fácil que existe. O que acontece? Vou mostrar para vocês logo quais os acordes essa canção pega. E depois vou tocar e você vai cantar, para treinar a tua afinação, coordenação e tudo mais. Como eu falo nos outros vídeos, é um treinamento para você. Depois eu vou falar as palavras onde os acordes estão mudando, ok? O Lá menor, Mi maior, Si com sétima, que ela fica maior, né?
Você observou que essa música começa no Lá menor e depois fica no Lá maior? O refrão, ela já começa no refrão, onde estão seus olhos negros, é o refrão. Aí depois, chorando sair pelo mundo, é a música, é o corpo da música, tá bom? Mas aí, não tem problema não, se você não observou isso, você vai aprender agora, porque eu vou falar a música para você aqui, ó. Aqui, olha, onde estão, tá no Lá menor, onde estão seus olhos negros, foi para a palavra mi, na palavra negros. Onde estão seus olhos negros, voltando, voltou para o Lá menor. Você faz o Ré menor, na palavra qui, de perto vi, antes de dormir, Lá menor de novo. Se concede, aí agora estão, longe daqui, mi. Aí repete, onde estão seus olhos negros, foi lá para o mi de novo. Onde estão seus olhos negros, foi lá para o mi. Aí onde estão seus olhos negros, voltou para o Lá menor. Aí de novo, qui, de perto vi, antes de dormir, voltou para o Lá menor. E agora, se concede, estão longe daqui, ficou maior, tá vendo? Lá maior. Agora, chorando, eu saí pelo mundo, palavra mundo, si menor. Perdido, sem saber, perdido lá no mi, sem saber onde ir. Queria, Ré menor, que soubesse o quanto te amo, Lá menor. Queria, se consegue, manter você junto a mim. Aí começa de novo. Onde estão os seus olhos negros? Gente, não tem dificuldade de jeito nenhum. Olha, tá aqui, ó. Onde estão seus olhos negros? Onde estão seus olhos negros? Que de perto vi antes de dormir. E agora estão? Aqui, ó, de dormir. E agora estão? Longe daqui. Aí de novo. Onde estão seus olhos negros? Onde estão seus olhos negros? Que de perto vi antes de dormir, e agora estão longe daqui, ficou maior. Chorando, eu saí pelo mundo, perdido, sem saber onde ir. Ou pode ser o Lá menor ou maior, depende da encaixada da sua voz. Queria que soubesse o quanto eu te amo. Queria ter você junto a mim. Simplesmente isso é a música e pronto, só é isso a música. Um tremendo sucesso, uma música simples. Me parece até que os mais simples... Gente, se você for analisar, os maiores sucessos que existem são as músicas mais simples que existem. Isso é interessante, tá? Agora a batida dessa canção é tão simples, olha... Todos os dedos desce um polegar. Você vai fazer isso 3 vezes, olha. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Então, isso é marcha. Essa marcha acelerada vira country. Você acelerar, ó. Ela vira country e vira quase um arrasta-pé. Então é muito fácil, olha. Só isso. Muito fácil. Estou ensinando batidos. Acordes estou fazendo aleatoriamente. Pessoal, você vê o quanto que é fácil tocar uma música, né? Porque uma batida dessa, juntando uma batida dessa com 3 acordes para você tocar aí 30, 20 músicas, você vê que não é difícil, porque aprender 3 acordes você aprende nos primeiros 3 dias. Aí você vai exercitar para pegar mais uma agilidadezinha, lá para o fim da semana já tem uma agilidade, aí pega uma batida dessa que só é uma batida para baixo com todos os dedos e uma com o polegar,
uma para baixo com todos os dedos, uma com o polegar, uma para baixo com todos os dedos, uma com o polegar, aí você já vai tocar algumas músicas e já vai ficar animado. Poxa, eu estou aprendendo. E realmente está aprendendo. Você está aprendendo a batida. Se você aprender a batida, ó, o importante desse ensinamento de música por música também é isso, que toda batida que você aprende nele vai utilizar para o resto da vida em todas as músicas. Agora, é claro que aqui você aprendeu em Lá menor, você não vai saber mudar de tom para Si menor, para Mi menor, para Ré menor, porque você aprendeu essa música no Lá menor. É isso aqui que é o problema de você ficar dependendo de cifra, tá? Então, o curso que eu montei para tirar você disso, para você aprender a tocar de ouvido, ouvir uma música na rua, chegar em casa e tocar ela. Veja bem. Então, o que eu quero que você faça? Se você gostou desse ensinamento e acha que valeu a pena, eu só quero que você deixe suas digitais para selar a nossa parceria. E você olha o nomezinho escrito, inscreva-se, clica nele, já está escrito, agora vem o sininho, você clica e vai clicar no sininho de cima onde tem o nome todos, porque todos os vídeos que eu colocar você vai receber notificações, tá bom? Então é isso, você compartilha o vídeo para outras pessoas aprenderem também e deixa o seu comentário e meu muito obrigado. Um abraço para todos vocês. Fiquem todos com Deus.